como argumentar sobre a legalidade da saída do poder de alguém que foi supostamente eleito por fraude? Por que vocês não falam disso? O golpe foi sofrido no processo eleitoral, assim como se vem fazendo desde as urnas da Smartmatic. Eleição com apuração suspeita e secreta. Impossível verificar a legalidade disso. Belo programa. Abraços do Vladimir. Os senhores concordam que tem que mudar essa urna eletrônica, que ela tem que evoluir? Eu acho que é uma pergunta que a gente tem que se fazer. Felipe, quem usa a urna eletrônica no mundo? Brasil e Venezuela. Essa pergunta eu acho que é fundamental para a gente começar a entender os meandros desse tipo de tecnologia em torno de voto, né? Concordas, Maroni, que tem que mudar a urna? Eu acho que tem que mudar a urna e aprimorar qualquer processo democrático, né? Eu só acho que a gente tem que ver que essa urna foi a urna que sempre funcionou nas últimas eleições, não só enquanto o Lula, mas o FHC e todos os governos de estado, governos de grandes capitais. Então, quer dizer, é porque daqui um pouco a gente está sinalizando aqui, apontando ou insinuando algo, entende? Eu acho que tem que aprimorar e todos os partidos têm que querer aprimorar. Uhum. Isso vai fazer mais vereadores. A não recontagem, como é que a gente faz para verificar esses votos? É isso que o ouvinte está... Não tem como. Eu acho que se tivesse como votar na urna e votar, inclusive, até em cédula para confirmar. Aliás, não tem como auditar a apuração. Há 20 anos o Brizola já falava que não gostava da urna eletrônica. Como ela está? Como ela está, porque ela não dá uma contraprova. Deputado Jefferson Fernandes, concorda que tem que aprimorar a urna? Eu acho que quanto mais aprimorar e for um processo seguro, melhor para a democracia. Eu lembro que quando tinha o som da batida nas teclas, dava para identificar quem assistia a pessoa votando, mesmo que não vendo onde ela tinha teclado, já dava para adivinhar se era o 11, se era o 13, ou pelo movimento da mão, né? Isso tudo foi sendo aprimorado, mas é claro que mesmo que eu particularmente admiro... Filmaram o Sarney, né? Filmaram o Sarney. Votando no Aécio agora. Então, mesmo que eu me sinta orgulhoso, e eu acho que a justiça brasileira se orgulha de ter inovado nessa área... Efetivamente, eu confesso aqui, digo, com o coração aberto, não dá para te ser enfático e dizer, ó, é infalível o sistema. Assim como também não era aquele processo manual, porque também tinham esquemas... O manual era muito suscetível à corrupção. Muito suscetível. Eu fui fiscal, era da juventude na época. Eu também fiscalizei. E eu lembro que era um horror, era um escândalo. Bastava mudar o bolinho de lado que ia sem votos do vereador. E até a rasura na cédula, às vezes dava para interpretar que era um outro candidato que não aquele que o cidadão queria votar. Então, problemas dessa ordem tem nas democracias. E no caso nosso, nós não vamos encontrar um modelo perfeito. Mas eu quero crer que o nosso eletrônico, ele tem mais virtudes que defeitos, né? Eu não sou técnico da área, então não... Jefferson, tu atesta ali que é infalível? Não atesto, até porque sou leigo no assunto. Mas hoje, o processo de fiscalização dos próprios partidos, quando se dá a eleição, eu acho que se fortaleceu. Não é mais aquele voto a cabresto, como infelizmente sempre tinha. Mas Jefferson, eu queria colocar que eu acho que o debate... Deixa eu só ouvir o Vambert sobre a questão das urnas, Maroni, perdão. Olha, eu acho que o processo tem que ser aprimorado. Essa urna, ela é um voto que fica... Claro, protege o sigilo, eu ia falar uma bobagem, protege o sigilo, mas a apuração não pode ser secreta. A apuração tem que ser um processo público e ele é um processo que é insuscetível de auditoria. Então, eu não defendo também voltar para o voto manual, que aquilo era uma... Seria um retrocesso. Não só um retrocesso, como é... Aquilo sim, aquilo havia muita corrupção. Eu me lembro que eu fui fiscal, como eu estava dizendo, bastava mudar um bolinho no lugar da mesa, que era dividido em bolinhos, e o vereador ganhava 100 votos em segundos. Exato, bastava pilha. O cara fazia com quem contava dinheiro, as cédulas, 100 votos para o vereador, então, ou para o deputado, assim. Então havia muita corrupção. Agora, também é suscetível à corrupção esse processo. Só um parênteses aqui, Vamos. Durante muito tempo se falou, naqueles anos 80, que a virada espetacular de Jair Soares sobre Pedro Simon poderia, ter sido roubada a eleição. Vamos falar o que é. Já faz mais de 30 anos, tá? Uhum. Mas na época se era dizia... Era o boato que corria.
que como os fiscais do PMDB na época tinham relaxado... Mas é uma frase atribuída a Stalin, que é essa, não importa, quem decide não é quem votou, é quem apura os votos. Quem conta os votos. Quem conta os votos é quem decide a eleição. Exatamente, né? Exatamente. Então esse processo não está transparente. Eu, queria... Eu nem tô... Nem estou dizendo que, insinuando que há corrupção nas urnas, jamais faria isso, seria uma irresponsabilidade. Isso. Mesmo quando houve o resultado agora da eleição, que eu não entrei nessa, eu me submeti ao resultado, entendeu? Acho que foi um resultado democrático, formalmente democrático, não foi totalmente democrático, porque a campanha da Dilma foi patrocinada com dinheiro de corrupção da Petrobras, então isso fere a democracia formal, mas o resultado em si entendo como... diretamente, um efeito direto da votação do povo. Eu não acredito na... Pessoalmente, não tenho esse crédito. Agora, acho que tem que... Ninguém pode provar que eu esteja certo ou errado, porque é insuscetível de auditoria esse processo. Só para fechar sobre esse assunto, o Renato diz o seguinte, se a urna eletrônica fosse confiável, os Estados Unidos já teriam aderido, diz o Renato. Outra forma, outro processo. Eu queria... O ouvinte participa sempre para sim, Core RS, seguro, só com corretor de seguros. Vereador Maroni. Não, eu acho, com relação a essa questão da urna, e eu acho que fez muito bem, de forma madura, fez o Vambert e o Jefferson comentário, que aqui, né, todos participam da democracia e feriria todos os processos eleitorais, né? Aqui o Vambert já participou de processo eleitoral, já foi de governo, que foi eleito, outros que não foram, o Jefferson também... O Felipe também talvez tenha uma opinião que foi contemplada em algum governo, aqui no Estado, prefeito. Então, quer dizer, reclamar disso seria reclamar de forma geral. O que eu sugeriria com relação à questão das urnas, se talvez o processo pudesse ser na própria zonal, né? Com fiscalização dos partidos na própria zonal. Que se abrisse, por exemplo, tribunal, a zonal ali juntasse, com fiscalização de todos os partidos, se abrisse. Se fizesse a contagem... De forma minimizada, tal. Não, mas a urna, como ela está hoje, tu pode botar 100 pessoas em volta dela que não adianta. Porque o processo é digital. Você não tem contraprova física sim, do voto. Sim. Esse é que é o problema. É que, o Maroni também tem uma coisa que esse é que é o problema. É que assim, se tiver, a população em geral hoje entra nesse tipo de dialética em virtude. Isso é um efeito de uma causa. A causa é o quê? É o PT, ao longo desses 12 anos de governo, demonstrar algumas vezes o seu viés totalitário, hegemônico. Ah, entendi. Então, esse tipo de desconfiança da população, na verdade, mas é fomentado... Mas, Felipe, deixa eu te falar. A gente que virou amigo aqui, inclusive, no intervalo. A gente que ficou amigo aqui no intervalo, Felipe. É verdade, pura verdade. Felipe, deixa eu te falar que eu e tu, a gente tá amigo, né? Parceiro, o que eu quero falar? Eu, por exemplo, tenho o maior orgulho aqui do governo municipal, que também tá há um tempo. O governo federal também tá há um tempo, né? E eu acho que tem outros governos que estão há um tempo. O que eu queria comentar, só que eu acho... aí é uma questão que a gente tem que avaliar. Se alguém tiver alguma sugestão, eu acho que, né, se foi pensado, tem que entrar dentro da reforma política. Porque para além da urna ou não, elege um ou elege outro, tem um conjunto de contradições. Hoje as campanhas eleitorais, de forma geral, é terrível. Uma campanha de vereador aqui já é terrível. Quanto que é uma campanha de vereador hoje? Olha, eu já escutei gente, não sei se é verdade ou não, dizendo e falando em 1,5 milhão, 2 milhões. A gente gastou isso. É, e assim... Para vereador? Para vereador. Tem um deputado federal... Então, se elegeu com menos de 1 milhão então, de reais. Não, assim, ó, tem deputados que gastam 5, 6, 10 milhões. Então, eu quero dizer, em São Paulo, imagina a loucura que não é. Por quê? Porque o processo democrático é frágil. E aí é que eu entro, Felipe. Educação, ele. Não, mas eu quero te falar, Felipe, só que eu quero que tu, especialmente tu, me escute. Porque tu é a pessoa que eu quero dialogar mais aqui dentro dessa mesa, que é meu parceiro, entendeu? Eu quero dizer o seguinte, eu acho só que nesse momento nós temos que fortalecer a democracia com reforma política. Vamos falar disso em seguida? Deixa eu só comentar. Vamos botar. Só conclui que eu vou fazer mais um break. E aí, reforma política. Porque eu acho o seguinte, posso ter uma coisa? Eu reflito... Eu tô com ciúme do Felipe. Não, Felipe, eu vou falar de ti então, Vambert, que tu também é bonitão. Mas não, o Vambert... Deu Maroni pro novo. Não, primeiro que é o seguinte, primeiro que eu quero dizer que as filhas...
mais gentis que tem são as do Vambert, que levam um café da manhã, são as do Vambert. É verdade. E o único na mesa que tem um anel de tucum, que nem o meu, é o Jefferson. Entendeu? Então, assim, eu quero só... Que é? Pra que é esse anel de tucum? O anel de tucum... Que é isso aí? Invenção da teologia da libertação. Isso mesmo. Que era uma forma de se identificar. O Leonardo Boff? É, os marxistas católicos. Isso. Mas eu vou te dizer uma coisa. Eu nem utilizo com essa finalidade, viu? Eu utilizo com carinho, vou aqui falar no ar e explicar. Era da igreja franciscana que utilizava na época da ditadura. Eu utilizo ele por carinho a uma pessoa que me deu, que foi o Samuel Osmari, um senhor que é professor, padre, que é de Santa Maria. Ele me deu o anel e eu passei a usar como um gesto de carinho a ele. Só. Mas o que eu queria falar com relação à reforma política, só para concluir, é o seguinte. Eu acho tão feio e tão lamentável, e entendam... Mas assim, ó, eu vejo, por exemplo, as pessoas hoje questionar, tanto os do PT, do governo, quanto os do contra o PT, que a imprensa está a favor de um e do outro. Né? Eu me coloco no lugar do Diego aqui, por exemplo, né, Diego? Tipo assim, todo mundo é contra a imprensa que está favorecendo. E eu acho o seguinte, a mesma coisa com relação à questão da eleição. Gente, cada um tem direito a um voto. Tá? Eu acho que nós temos que tentar fortalecer a imprensa como instrumento democrático. Entende? Para tentar politizar e levar, na verdade, reflexões educativas para a população. Estimular a imprensa, estimular a população a participar da política de forma educacional, entende? Fazer a imprensa levar temas, porque eu acho que o que falta, muitas vezes, na política, o que é distante, tu discute a grande política, eu sou contra esse, aquele que é ruim, o bom, o ruim, e o que tu está defendendo na política? Qual é o tema que tu leva relevante que vai chegar na população? Né? Isso nós temos que fazer a imprensa fazer, discutir os animais, discutir a própria educação, discutir, entende, a questão de saneamento, a discutir a questão da saúde. Isso que tem que ser feito de forma... Porque quando aparece isso hoje na imprensa, até por uma questão, é uma forma crítica, desconstrutiva, tem que mostrar o lado bom das coisas. E com relação ao voto, só para finalizar, eu acho, posso dizer uma coisa, eu não quero trazer o debate de 92 para cá e nem dizer que eu... Porque eu vejo que tem muita gente... Inclusive gente que votou no Collor dizendo que não votou e que pintou a cara. Não estou dizendo que foi tu, tá? Mas eu estou dizendo assim, que teve muita gente... Não, estou dizendo outro... Eu? Não, tu não. Não, eu não votei no Collor, eu votei no Brizola no primeiro turno e no Lula no segundo turno. Tá, eu quero só dizer o seguinte... Em 1989. E não só votei, como fiz campanha. Mas Diego, poderia ter votado no Collor e não teria problema. Não tem problema. Porque eu quero só dizer o seguinte, eu quero... Inclusive aqui vai parecer que eu votei e que eu não votei também, mas porque eu nem votava porque eu tinha 11 anos. Mas o que eu quero dizer é o seguinte... Até porque todos aqueles que estavam com o Collor hoje estão no governo da Dilma. Eu tenho muito... 90% eu tenho muito... Eu posso uma coisa? Eu acho que seria educativo nós pensar... Aí eu quero me dirigir de novo ao Felipe. Nós pensar, Felipe, em até para levar para escolas, para fazer o debate, em tentar fortalecer a reflexão das pessoas até a votação. Porque cada um tem um voto. Tu imagina se pega a mania e a moda de tira e bota governo. Ah, eu não gostei, então o lado da população não gostou, tira. Aí elege, não gostou, tira. Entende? Então o que, que eu acho que tem... Peraí, isso é um não, processo... Democrático, Vambert, eu existe nos Estados Unidos... Vambert, mas qual é o problema que eu estou querendo dizer? É o seguinte, meu... Democracia não gostou. Assim, por isso que a gente tem que falar de reforma política e não reforma eleitoral. Só que tu não acha que a democracia fortalecida elege bem? É fortalecida. Elege bem a democracia. É fortalecida com o parlamentarismo. Eu acho... Posso uma coisa? Tu tá me perguntando, deixa eu só responder depois. Eu acho que a democracia... hoje, na boa, seja vereador, seja presidente da república, tu quer sentir um termômetro da população, tu olha pro governo e para quem tá eleito. Lamentavelmente, se a gente tá insatisfeito com a política que tá aí, se tá elegendo errado, isso é um termômetro da população. Sabe por quê, Felipe? Porque assim, ó, todo mundo, a Dilma, ou o Aécio, ou o Fernando Henrique, ou o Lula, ou alguém de um bairro, ou eu, só temos um voto. Gastando dinheiro, bilhões ou não, as campanhas são bilionárias de todos os lados. Eu acho que tem um grande equívoco na tua avaliação, que é o seguinte, a gente está conversando sobre sistema eleitoral. Não, mas nós estamos discutindo aqui a política geral, entendeu? Sim, mas a política geral, hoje, o nosso problema é o que? Compra de poder. Sim, mas a compra Na verdade, poder... a corrupção que está acontecendo hoje no governo federal é uma compra de poder. É um dinheiro canalizado do erário público para comprar o Congresso Nacional.
nacional para que esse Congresso Nacional vote de acordo com a pauta do governo. Isso é um bypass na democracia, Maroni. E o dinheiro da Petrobras, a corrupção, foi para bancar campanhas eleitorais. Exatamente. E é muito, só um pouquinho. Então, assim, mas essa discussão eleitoral é inócua para o momento. Eu vou fazer uma pergunta para ti, para o Vambri. Toda a discussão. Eu vou sair. Não, hoje a discussão é inócua. Eu vou sair com uma pergunta só. Eu não estou defendendo o governo federal. Ponto. Número um. Okay. Entendeu? Inclusive, te diria o seguinte. Não votei nos dois turnos na Dilma, tá? E quero te falar que... Votaste no Aécio? Não votei no Aécio. Anulaste o voto? Não anulei o voto. Opa. Eu só tinha dois. No segundo turno, votou em branco? Não, no primeiro turno que eu não votei na Dilma. Ah, falou nos dois turnos. Não, eu falei no primeiro turno eu não votei na Dilma. Tá, e no segundo na Dilma. No segundo sim. Eu tô perguntando, pelo estelionato eleitoral, porque tu falou hoje de proposta. Acabou de falar de proposta. A Dilma não deixou as propostas prosperarem na campanha. Deixa eu te falar uma coisa. Ela impingiu pro seu adversário que ele iria acabar com os direitos trabalhistas. Eu só quero fazer uma pergunta. Eu que não votei, até para dar legitimidade, não votei nos dois turnos na Dilma. O que me dá a pluralidade aqui de poder compor. Eu quero dizer o seguinte para vocês. Sim, tu não votaste no primeiro nela e no segundo nela. Eu não votei nela. Tá. Então o voto não foi um voto nela no primeiro e segundo turno. Não foi nela, nesse sentido. Errou 50%. Isso é só te falar. Inclusive, te digo o seguinte, a minha esposa não votou nela. Na época, não votou. Para te ver que, inclusive, eu não sou um cara que acho que ela era a grande salvadora da pátria. Acho que foi bem apertado mesmo o processo. O que eu quero dizer para ti, Felipe, é que eu acho que as mesmas... Ou tu acha da onde que sai, por exemplo, dinheiro de campanha de governo de Estado? Mas, Maroni, não é isso que a gente está conversando. Não, mas aqui está falando de uma compra de poder. Só te perguntar, Felipe, aí eu quero te falar porque tu é o cara que eu fiquei mais amigo. Como é que tu acha para uma campanha em São Paulo, por exemplo, ou no Rio de Janeiro, como é que tu acha que os camaradas fazem para arrecadar campanha para dinheiro? Entende? Assim, ó, se vem da Petrobras ou se vem de outro lugar, vem de algum lugar. Agora, campanha, panfleto, isso, aquilo, adesivo, não sai do nada. Uma campanha miserável que nem foi a minha, por exemplo... A minha também. É, entende? Campanha miserável que nem a minha... Campanhas miseráveis quanto gastasse, Maroni? Curiosidade. A minha foi miserabilíssima. Eu quero aproveitar que nós temos aqui três... dois com mandato, um sem mandato, mas os três concorrendo. Quanto gastasse, Maroni? Foi 100 e poucos mil. Tá, eu, Vambert. Vereador. Vambert. Eu agora gastei para deputado R$ 97 mil. 97 mil. 50 mil foram doações, o resto da minha família. Deputado Jeff. 181 mil reais. Uhum. Eu considero alto, mas perto dos outros, eu sou miserável, porque eu digo o seguinte, tem, concordar com o deputado, tem muita campanha, tem muita campanha, mostra prestígio, campanha barata, considerando... Campanha barata, não, e tem assim, ó, e tem o problema do mostra que... Do que, eleito, tem, só que nós somos uma espécie em extinção. Em extinção. Mas e outra, é isso, e tem lugar pra gente. Eu não sei, viu, desculpa, deixa eu abrir um parênteses. Eu não sei, eu acho que está surgindo aí uma leva ideológica e que vai se eleger cada vez mais com menos grana, em cima de ideias. Será que eu estou sendo ingênuo? Só dizer uma coisa aqui. O voto hoje é publicitário. Hoje o voto é da propaganda. Tem as redes sociais hoje. As redes sociais mudaram a correlação de fora. Tem também, Diego, a prestação, que tem muita gente que presta conta de um valor e gasta, né? E gasta outro. Deixa eu só dizer uma coisa aqui. Eu vou ter que ir para o intervalo, tá? A produção já está me fazendo sinal há horas ali, eu já atropelei dois intervalos. Vamos fazer um intervalo? Só quero dizer uma coisa sobre impeachment nos Estados Unidos, que é um país que tem mais de 200 anos de história. O primeiro caso de impeachment da história americana foi com Andrew Johnson, que era o vice-presidente do Lincoln. O Lincoln foi assassinado e o Andrew Johnson assume a presidência dos Estados Unidos. Em determinado momento... Ele é acusado pela oposição, que na época eram os democratas, ele é acusado de violar uma emenda da Constituição. E é aberto o processo de impeachment contra ele. E ele só não foi impeachado, Andrew Johnson, por um voto. Por um voto. Praticamente 100 anos, um pouquinho mais do que isso, porque isso foi em 68, 102, 103 anos depois, 104 anos depois, o Nixon... que aí não quis sequer aguardar a abertura de processo e renunciou. São os dois casos, porque se falou aqui que se é traumático, não é traumático e tal. Os Estados Unidos, em mais de 200 anos de história, tiveram dois episódios. Isso aí. Dois episódios, tá? Lógico, eu estou trazendo apenas do ponto de vista histórico a coisa, porque eu acho que você pode ter, como na Itália, que já o governo caiu mais de 70 vezes no pós-guerra, e a Itália está lá. É um outro sistema. Mas coloquei essa questão aqui
porque eu acho que nós vamos fazer daqui a pouco, o país vai fazer um impeachment, pouco mais de 20 anos depois do que teve um. Eu acho que se vier o impeachment, a vida continua. Não, a nossa estabilidade... Eu não acredito, a minha opinião que eu quero colocar para vocês, nós vamos para o intervalo e voltamos aqui. Eu não acredito que o país vai desaparecer se a Dilma for empichada. Claro que não. O PT vai botar fogo no país, que já prometeu. Pois é. Aí vem a segregação de ódio. Não, eu acho que não vai cair o país, assim como também o PT não vai botar, gente. Porque assim, ó, o que, eu acho Lula ruim? Lula já ameaçou convidar o exército falar, do Estado, Leon. Mas deixa eu te falar. Eu preciso ir para o intervalo. Desculpa, não. Maroni, desculpa, eu falei isso aqui, mas eu preciso ir para o intervalo. Eu abro e coloco essa questão. Eu acho que as duas coisas são legítimas. 3 horas, 33 minutos, 24 graus e 4 décimos.